Meu amor, o que que você está preparando para o nosso jantar? Bifanas. Bifanas? O que que é a bifanas, amor? Bifanas é uma carne de porco cortada bem fininho e que a gente faz assim com esse molhinho. Primeiro a gente frita ela no azeite com cebola, alho. Depois a gente coloca os temperinhos que a gente está acostumado. Eu coloco pimentos. Pimentos? Pimentão, pimentinha. Aí. E aí agora a gente coloca a água, que é pra fazer o molhinho. E deixa cozinhar a bifana, que já estava frita, nesse molhinho. Caralho, eu não consigo nem falar. Não sei se pinga água da boca ou se eu falo. Pois é. Cheirinho tá uma delícia, né? Como assim? Voltando aqui à bifana da Maria Odete, amor, como então é que é lá a receita? Bifana não tem no Brasil, mas você pode pedir pro seu açougueiro cortar a carne de porco bem fininha, como se fosse quase um carpaccio. Olha, ela é bem fininha mesmo, ó. Aí, você primeiro frita ela. Fritou, você só passa assim de um lado do outro, tira. Aí você faz um molho com azeite, cebola, alho, pimentão, pimenta, cominho. E aí você manda de volta a carne para esse molho e deixa, põe um pouco de água e deixa cozinhando. O arroz de tomate aqui é muito conhecido. Olha aqui, ó. Eu fiz com tomate natural. Normalmente as pessoas fazem com molho de tomate que ele fica vermelhinho. Eu gosto com tomate natural. Na hora que você tá fazendo o arroz... Aí você tempera com um salzinho. E aqui, aquele arroz, amor? Arroz de tomate. Arroz você de também tomate. Nunca comeu. Caraca. É um arroz português. Eu tava até com frio, mas depois de um vinho desse, né, amor? Não é, amor? Uma coisa. Caraca, olha isso. Aí sim, hein? Ó, gente, eu sou um cara que gosta de pegar os detalhes, né, das coisas da Maria Odete. Ela tá ali, olha. Mas olha isso aqui. Isso aqui, sabe o que que é isso? É uma etiqueta, né? Olha. Olha aí. Eu já ia tirar agora. Olha aí, gente, olha. Olha. É muito bacana, né? É muito legal. Você queria o quê, meu bem? Pôr a mesa? É. Mas eu não quero que você mexa em nada. Porque você não pode. Como não posso? Não, você não pode porque você é músico. Não. Você só pode cuidar de tocar seu saxofone pra mim. Entendeu? Eu cuido das coisas. Mas músico faz tudo também. Não, mano. Faz, mas eu quero que você só fique tocando. Você não pode nem estragar suas mãozinhas. Como assim? Suas mãozinhas só podem tocar pra mim. Não faça isso. O resto eu cuido. Pelo amor de Deus. Ela tá vindo ali pra eu provar, gente. Ih, cara. É isso. Diz, diz. Punk, amor. Punk. Muito bom, muito bom. Amor, os nossos seguidores já estão pedindo aqui nossa, a receita. E aí? A receita? É. Vou falar. Não dá tempo aqui, amor. Pera aí, vou abrir outro estoque. Você vai fazendo arroz, você acrescenta o tomate. Aí fica assim, amor, lindão. Um arroz de tomate. Nossa, e tem um tomate, né, que é o coração de quê? De boi. Nossa, ele é muito gostoso, é diferente, né? É um tomate que, na verdade, o tomate é uma fruta. E o coração de boi, você come ele assim, só com sal grosso por cima, é um... E aí, galera, rolou aqui já umas dicas, né? Receitas da Odete. Olha aí. Ela tá lá, olha. Ela não para, né, gente? Incrível, né? Mas e a pia, como olha, é que fica depois que cozinha? Olha. Olha aqui. Olha. Limpa. Porque a gente, enquanto tá cozinhando, tá lavando a louça. Entendeu? Entendeu, gente? É muito bacana. Por isso que eu coloquei nos stories anteriores lá. Mulher no comando. Eu gosto. É o seguinte, gente. Olha. Está servindo aqui. Uhum. Olha aqui. Esse aqui é o arroz de tomate. Esse aqui é o prato dela. Olha, o meu já, ela já serviu. Olha, arroz de tomate. Bifana, que é uma carne de porco. Com molhinho. Com molhinho. Eu gosto com bastante molhinho.
E o Matheus, pra completar, né? E o Matheus, né? É. Nosso vinho que a gente gosta. Ah, garoto. Vamos lá? Então, gente, a bifana da Odete é maravilhosa, gente. Olha, tá quase no final, mas ainda tem mais. Sabe o que é legal? É uma comida leve, uma comida que não deixa você, assim, afrontada. Hein? Claro, depende de quanto, a quantidade que você comer. Mas como a gente come cedo, né? A gente não sai para restaurante para jantar 10 da noite. O máximo que a gente chega num restaurante, quando a gente sai, porque a gente é muito caseiro. Eu adoro ser caseiro. Gosto de estar mais em casa do que na rua. Isso aí, desde muito sempre. É, 19h30 a gente tá no restaurante, né, amor? Mas com certeza, quem convidar a gente pra jantar já sabe. 7h30 da noite. É, e tem horário pra terminar. No máximo 9 horas. A gente tá, já tá na cama vendo a reprise do Pantanal. Aí, gente, um paraense nato como eu, claro, né? Que eu tô dando tempo de farinha agora. Colocaria o que nessa finalização aqui, ó? Só tem um pedaço de bifana. Então, relaxa a graça. Farinha, aquela lá de... Como é que o pessoal fala? Bragança. Bragança, né? Olha lá, ó. Olha isso, gente. Hã? Colocaria aquela farinha a lá modo paraense, gente. Falar nisso, um beijo para o Pará, um beijo para todos os paraenses. Mas quando a gente vier da outra vez, a gente traz, né? Pronto. Aquele famoso isopor, né, amor? Mas, claro. É isso aí.